E aí, galerinha, estamos de volta aqui. Voltamos aqui ao local da casa abandonada que nós viemos aqui. A galerinha aí que nos segue, que é inscrito aí no canal, pediu pra gente voltar novamente aqui nessa casa que passou despercebido, né? Quando nós viemos fazer a outra investigação, né, uma aparição, né? E apareceu aqui de uma imagem de alguma pessoa. A gente não sabe o que é. Aí nós voltamos aqui novamente, né? Estamos aqui e vamos fazer outra investigação, né? O pessoal tá pedindo muito aí no canal, nos comentários. E a gente tá chegando mais uma vez aqui na casa e vamos fazer outra investigação. Eu vou mostrar aqui a hora. Ah, galerinha, hoje nós viemos esse horário, falta 5 minutos para as 3 de amanhã, e nós viemos aqui fazer uma investigação a pedido, né? Os nossos inscritos pediram para a gente voltar, pelo fato que a primeira investigação que nós fizemos aqui, as câmeras pegaram algo que a gente não percebeu, que foi uma aparição aqui nessa casa, e hoje nós vamos investigar novamente, é isso? É. Vamos mostrar aqui pra galera, soltar a gente, né? Vira pra cá. Galera. Peraí. Eu aqui, a Maju. Kalima aqui. Maju lá atrás. E nós viemos hoje fazer outra investigação. São 3 de amanhã praticamente, né? Vou desligar o carro aqui. E vamos entrar nessa casa novamente. Eu confesso que da outra vez que nós viemos aqui. Eu não fiquei muito assustado porque a gente assim, a gente teve a porta que bateu, né? Deixa eu montar o vidro aqui do carro. Teve a porta que bateu e teve alguns barulhos e tal, mas a gente não chegou assim a ter um contato direto. Mas depois que eu vi o vídeo que a gente fez, né? E com a ajuda dos nossos inscritos, né? Eles nos mostraram aí algo que passou despercebido pra gente, né? Quando a gente fez a primeira investigação. Eu confesso que agora eu fiquei um pouco assustado aqui, né? Mas nós vamos dar uma volta aqui no perímetro. Novamente. Hoje viemos mais tarde um pouquinho. 3 de amanhã. E vamos dar uma volta aqui pra ver, né? Se a gente consegue captar a imagem de alguma coisa aqui. Então vamos. Vocês querem ir logo aqui ou vocês querem ir lá fazer logo o perímetro ao redor da casa? Quer dar uma olhadinha aqui? Dá uma olhadinha aqui rapidinho, né? Depois a gente olha lá aquele local que a gente viu há dias atrás, né? Vamos lá? Vamos. Vamos já uma entradinha aqui para. Depois a gente dá uma volta na casa, né? Tá, galera. Depois que a gente analisou o vídeo, né? Da nossa primeira investigação que nós viemos aí há alguns dias atrás. A câmera captou uma aparição aqui, ó. Vamos mostrar pra galera. A gente não sabe dizer o que era, né? A imagem. Isso. Pelo vídeo foi exatamente ali. Tinha um formato de assim, de alguma coisa que estava em pé. Entendeu? Só que a gente não conseguiu decifrar o que era. E a gente só percebeu quando alguns dos nossos inscritos começaram a comentar e dizer que tinha visto alguma coisa no vídeo. Aí a gente foi analisar e realmente tinha. Então nós voltamos aqui hoje, 3 de amanhã, e vamos dar mais uma volta aqui na casa, ao redor da casa, para tentar ver se consegue captar alguma imagem ou alguma coisa que possa provar alguma coisa sobre o primeiro vídeo. Então, galera, vamos voltar, né? Vamos dar uma volta aqui. A rachadura. É, essa rachadura.
galera, a gente vamos dar uma volta aqui. Hoje uma ajuda, uma... Eu tô. Hoje eu tô mais. Não é medo. Eu tô apreensivo por conta da imagem que eu vi, né? É. Depois que eu vi aquela imagem, eu fiquei mais apreensivo, porque eu foi. Eu confesso que na primeira investigação eu não tinha visto. Não sei se, eu acho que com certeza vocês também não viram, senão eu tinha dito, né? Mas hoje, aí depois que a gente foi ver o vídeo, que realmente tinha alguma coisa ali. Então nós voltamos aqui. Pô. Aliás, você quer ficar aqui só pra ela? Pronto, melhorou. Aí hoje nós voltamos pra mais uma vez pra ver aqui, né? Se tem alguma coisa aqui, ou algum, aparece alguma coisa. Aqui foi aquele fogão, ainda tá aqui, ó. Tá com quase uma semana, né, que nós viemos aqui. Alguns dias já. E teve aí a questão da galera comentando, então a gente veio aqui. Esse aqui é o banheiro que a gente mostrou, né? Olha lá, aquele banheiro. Aquela árvore que eu mostrei ali, ó. É isso. Vamos dar uma volta aqui. Vamos passar lá no celeiro também, né? Aquela casa que fechou a porta, eu não vou lá não. Nós vamos só no... Galera, não esquecendo de curtir o nosso vídeo. Dá o like aí. Isso é muito importante pra gente, pro canal. Dá o like. Quem tá assistindo os vídeos que não se inscreveu, se inscreve. A gente tá com a campanha aí pra conseguir os 1000 inscritos nos 3 primeiros meses. Então, ajuda a gente aí. Canal Alfa Mente Sobrenatural. Estamos aqui de madrugada, 3 da manhã, fazendo essa investigação para vocês pela segunda vez, né? Estamos no mesmo local. Nós vamos rodear aqui ao redor da casa, vamos lá no... Tem um celeiro ali e um curral do lado, vamos passar lá. Deixa aí, Calima. Aqui, pessoal, essa é a casa exatamente ali, ó. Ali foi onde nós vimos. Aliás, eu não vi, ninguém viu, né, da equipe. A câmera pegou e nós não vimos. Eu confesso que eu não vi, não. Eu passei aqui. Se tivesse visto, eu tinha ido. É. Isso. Justamente. Né? E graças aos nossos inscritos, eles prestaram atenção, né, e nós voltamos aqui para fazer a investigação novamente. Aí nós vamos fazer aqui o perímetro ao redor da casa. Vocês fiquem ligados aí, né? Se vocês veem alguma coisa de estranho, diferente, vocês avisem para eu tentar pegar. Ali na frente foi a casa que a gente tomou porta na cara. Fechou a porta na nossa cara ali, olha lá, galera. Hoje nós não vamos pra ela, não. É. Vamos dar uma passada aqui. Aqui é o curral, né? As pessoas dizem que esse horário é o horário mais propício, principalmente em curral. E das coisas, né? Eu tô me arrepiando já. Eu não gosto de sentir esses arrepios. Vocês querem ir no celeiro ou querem ir passar aí nesse curral? Ó, galera, a gente vai passar. Tá muito, a gente vai passar. Mais, hoje tá pior do que aquele dia, por conta do horário que é mais tarde. Nós vamos passar aqui vamos dar uma passada nesse celeiro, no curral também. Só que hoje eu não tô querendo demorar muito aqui não, que eu tô meio apreensivo. Nossa, né? Então vamos aqui, né? Que é um curral bem sinistro, ó. Esse curral aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui no curral. Ó, pessoal, que curral. Esse curral aqui não, há muito tempo que não é usado, ó. Olha só. Não sei se a câmera tá... Aí, galera.
começando a sentir uns arrepios, não é normal isso. Eita, desculpa. Aqui, galera, aqui é o celeiro. Aqui é um celeiro abandonado. Oxi. Aquilo, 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 aquilo. Oxi. Olha ali, ó. Oxi. Oxi, tu não tá vendo não? Se mexeu aí na frente. Não vi isso não. Ali. Oxi. Oxi. Eu vi agora, mano. Eu vi um negócio preto aqui, um de chapéu. Vi sim. Era tipo uma pessoa de chapéu aqui, ó. Eu vi aqui, eu juro a você. Oxi. Olha aqui, ó. Eu vi agora. Que não tem como passar. Foi aqui, ó. Oxi. Eu juro a você que eu vi. E a câmera pegou, tenho certeza. Oxi, tô todo arrepiado. Você não vira, não? Oxi. Ah, pois eu vi. Exatamente aqui, ó. Era como se fosse uma pessoa de chapéu, agora corcunda assim. Eu vi. Ele tava ali e veio pra aqui, ó. Pra aqui, em minha direção. Ele veio em minha direção. Aí de repente, aí quando a gente saiu, ele não tá mais aqui. Eita, não, agora eu me arrepiei. Acaba tá vendo essas coisas, tem que ter coração. Né? Vocês não viram? Pois eu vi. Ó, eu vi. Eu não quero ficar aqui não. Ó, barulho aqui atrás. Barulho aqui atrás. Então vamos sair daqui. Eu vi o barulho aqui atrás. Oxi. Aqui tem. O quê? Eu não sei, era de chapéu. Tava de chapéu. Oxi. Eu juro que eu vi. Eu vi. Eu não sei se vocês não viram não, mas eu vi. E a câmera, eu tenho certeza que pegou. Oxi, eu tô todo arrepiado, galera. Aqui, ó. Oxi, eu vou embora. Não tem como, tem como ficar aqui, não. Minha gente, me desculpe. A gente tentou voltar aqui, mas eu acabei de ver ali. As meninas não viram não, mas eu vi. Eu vi um cara de chapéu. Era um corcunda, assim, de chapéu preto. Deixa eu ver se eu... Deixa eu clarear aqui um negócio aqui. Ó, galera, a mata aqui, ó. Foi ali dentro que eu vi. O vídeo do Morre vai mostrar. Aí eu vou botar replay, câmera lenta, e vocês vão ver. Eu não vou ficar não aqui, infelizmente. Eu tô arrepiado. Oxi. Pessoal, olha. Eu não sei o que é. Se é o antigo... Tem alguma coisa aqui. Será que foi a mesma coisa? Isso, não, justamente, assim, pareceu, era um vulto preto de chapéu. E o outro? Um vulto preto de chapéu. E o outro com os espíritos vultos? O outro, assim, no vídeo dá pra gente ver, assim, um vulto preto só, né? Uhum. Ó, pessoal, a gente vai embora. Tô arrepiado todo. Nós vamos embora, porque... Vamos embora. Não tem como a gente ficar aqui. Aí eu não vou querer voltar mais aqui nesse corpo, não. A minha coragem já... Já deu, galera. Vamos embora. Pessoal, olha. Não é brincadeira. A gente... Eu vou mostrar pra vocês aqui a hora, viu? Vamos embora. Mostrar aqui pra vocês a hora aqui. Pega o carro. Olha só. Deixa eu dar uma focada aqui, ó. Deixa eu ver se a câmera foca. Cacei um relógio. Ajeitei aqui pra câmera... É porque essa câmera, ela tá... Ó, pessoal. Dá pra ver aí a hora aí, ó. Quase 3:10 de amanhã. Embora, e eu acabei de ver ali Eu só sei que era uma pessoa... Era um tipo uma coisa de chapéu que tava lá. Tá solado, cansado. Oxi, quem não é? Você não viu? Me livre, se eu ver...
Chegava e uma corrida sozinha, eu ia correndo, chamando todo mundo rápido. Eu até ia andar, eu até ia, pode ficar filmando aí. Eu ia até andar mais dentro da casa, mas não tem como a gente andar mais não, viu? A gente pede desculpa aí pros inscritos, viu, que a gente... Liga o carro, vamos embora. A gente veio, voltou aqui esse horário, só que assim, a gente chegou ali, eu mesmo já vi um negócio que não é desse mundo. Eu acho que não é não, pra sumir daquele jeito. Então a gente vai embora, né? Vamos embora. Vai filmando aí que eu vou dirigindo aqui. Vai que a gente pega alguma coisa aqui no caminho. Bora, chama. Rapaz, hoje eu senti mais medo do que... Não é pra menos não. Mais medo do que a outra vez, né? Não quero voltar a um lugar mais apreensivo. Fiquei mais apreensivo. Um lugar desse longe da cidade, muito longe. Sem casa por perto. Só quem sabe a sensação é quem tá aqui, viu? Às vezes a pessoa pensa, não é fácil. Não é fácil não. Quem vê, não é fácil não. Eu acabei de ver. As meninas não viram não, mas elas vão ver no vídeo. Um cara, era uma pessoa corcunda de chapéu preto, né? Eu vi isso, deu pra ver na câmera e com meu olho, com meus olhos também eu vi. Vocês têm certeza que não viram nada? Eu prometo, pra, tanto pra gente, pra Maju, como pra o pessoal, então, a galerinha. Só foi eu que vi mesmo. Só foi eu que vi. E a seriamente, a gente faz um trabalho sério. Agora, se com chegar toda a sinceridade, então não adianta a gente estar dizendo se que ah, galera, tá vendo? A gente tá indo embora, só nós três aqui. E eu tô indo embora realmente porque eu me assustei agora, porque eu já estava apreensivo por conta do vídeo que a gente veio fazer aqui anterior e não viu, né? Né, Major? A gente não viu o que os inscritos viram. Aí, quando foi ver o vídeo, realmente... É, tinha aquela imagem lá. Nós viemos aqui conferir essa imagem, se existia aquela entidade ali, eu não sei o que é. E quando a gente chega ali naquele celeiro, como vocês viram, tava lá, eu vi uma pessoa assim, um ser corcundo de chapéu preto e vindo em direção, aí de repente sumiu. Vocês podem ver aí que eu nem demorei. Eu acho que eu ainda vi, não sei se foi algum barulho, não sei se também, acho que devido a tu ter falado, eu me assustei, mas pra ver... Eu nem demorei, eu assim que eu vi, vocês viram que eu fui pra cima pra tentar filmar, mesmo com medo, né? Verdade. Mas ali não tem como uma pessoa, um ser humano, sumir rápido daquele jeito, não. Com certeza era alguma coisa do outro mundo. Do outro mundo. Então, pessoal, é isso. O nosso canal, às vezes as pessoas que assistem a gente, que acompanham a gente, eu já ouvi alguns inscritos, como eles veem, conseguem. Primeiro, você tem que estar no lugar certo e na hora certa. Então nós viemos aqui para um lugar abandonado, um lugar que tem uma história de uma pessoa que morreu, que foi dono dali e que várias pessoas já viram. E 3 horas de amanhã, né? A pessoa 3 horas de amanhã... Geralmente, no lugar certo. Geralmente essa hora todo mundo está dormindo, né? É a hora de silêncio. É então. A hora que as coisas acontecem. Então, um lugar desse, um ambiente desse. Se você quer ver, você que está em casa e quer ver, vá para o lugar certo uma hora dessa que você vai ver. E vamos selecionar um inscrito em breve. Justamente. Quando a gente e os inscritos a aí, a galera fique ligada aí que nós vamos agora, quando a gente conseguir os 1.000 inscritos, a gente vamos fazer um sorteio. Para trazer um inscrito para uma investigação. A gente. O inscrito que quiser participar. A gente quer o inscrito mais corajoso, aquele Gilmar lá, que diz que isso não existe, que é mentira. A gente quer o inscrito. A gente quer esse, gente. Sempre tem. Mais corajoso. Sempre tem alguém que não acredita, assim. Verdade. Então a gente Mas assim, eu confesso a você que antes de eu começar a fazer esse trabalho, eu também não acreditava. Mas depois que eu comecei a ver as coisas e ouvir, agora eu não tenho dúvida mais não. O que eu vi hoje, por exemplo, né, as meninas não viram, mas eu vi, né, um cara como se fosse um velho corcunda de chapéu preto, entendeu? Então é isso, galera, nós estamos já aqui, já saímos da casa, né? Vamos pegar o... Estamos a caminho, né? Estamos a caminho de casa. E nós vamos encerrar esse vídeo por aqui. É um vídeo mais curto. Ia ser mais longo, mas não deu a coragem, né? Dessa vez não. Vamos deixar para a próxima. Então, a gente agradece aí pela a interação de vocês aí no canal.
E em breve a gente vai estar com novos vídeos aí, não é isso? E aí, Kalima, quer dizer alguma coisa, se despedir? O que eu tenho a dizer é que não vou querer voltar mais pra esse lugar, não. Rapaz, eu também. Você nem viu e não quer, imagine eu que vivo. Eu posso voltar pra outros que nunca teve esse tipo de fenômeno. Ou isso. A gente não tem conhecimento ainda. Agora esse local... Eu não sei, eu vou confessar a você que... De jeito nenhum. Eu confesso a você que, assim... Até porque a gente realmente, quando a gente vê algo em algum lugar assim, a gente não pode, tipo... Não devemos ficar brincando, insistindo, né? E voltando. Insistindo, mesmo, né? Insistindo. Justamente. A gente não pode estar insistindo e tipo, voltar para vir. Nós só viemos de novo aqui, novamente, por conta que teve uma imagem que nós não percebemos, né? E uma segunda vez, tudo bem. Agora, depois de uma segunda vez, com a certeza dessa. Isso. Tá mais. E nós viemos mais pelos nossos inscritos, que a gente tipo, tentou decifrar. A gente não pegamos a imagem, mas não sabemos o que era. Mas que tem alguma coisa ali, tem, né, Kalima? É isso. Então vamos encerrar por aqui. A gente tá indo pra casa muito cansado, já é 3h15 da manhã. Muito sono. Da madrugada, cara. Nós vamos descansar um pouco. Porque amanhã tem mais, né? Amanhã tem nós mais. Vamos pra outros lugares aí também. Então fique ligado aí no canal Alfa Lente Sobrenatural, que vai estar sempre postando aí vídeos de investigações interessantes, não é isso? É. Então vamos ficando por aqui e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu. Tchau, galera. Tchau. Tchau pra galera. Dá tchau, Maju, pra galera. Maju é a garota prodígio mais calma e corajosa. É, Maju. Tchau. Tchau, valeu, tchau.